Así que pues lo compramos, no sé qué va. Amiga, hoy. ¿Está pasando qué? Ya estoy soltando para prueba. ¿Qué prueba? A prueba de matemática de hoje, você não sabe? Não. Cara, vai estudar, faltam 20 minutos para prova. Eu não tenho material. Então, como você está? Eu não sei. Eu não sei.